And now, the multiverse songs with Sare. Não é que disse que és meu. Espera, o quê? Para sempre só tu e eu. Sozinha nunca, nunca, já não fico nunca mais. Oh, meu! Não há equipa assim. Muita eternidade! Até o fim! A maldição de Molly McGee. A maldição, estou tramado! E está preso a mim. E não vamos separar. E já não vai desirritar. Não. É a maldição de Molly McGee. Sou eu. Vai ela. A maldição de Molly McGee. Quando que a Sara vai ver-me no Oogie Boogie Bash?